Olá, sejam bem-vindos ao canal Vinhos de Bicicleta. Eu sou sua amiga Diego Marra e hoje tenho muito orgulho de falar sobre vinho brasileiro, vinho nordestino. Vem comigo! E eu já quero começar esse episódio, como sempre, pedindo para você que gosta do nosso conteúdo deixar a curtida, compartilhar com os amigos e com as amigas, porque isso ajuda bastante a divulgar o nosso trabalho e nosso canal. E hoje, especificamente, a divulgar a cultura do vinho nacional. Um outro aviso que eu queria deixar aqui, pessoal. Está chegando o nosso curso presencial de vinhos do Brasil, que a gente vai realizar aqui na sede em São José dos Campos. Pois é, eu e o sommelier Rodrigo Ferraz vamos ser os professores num final de semana bem intenso, onde a gente vai conhecer a teoria das principais regiões vinícolas do país e, é claro, a gente gosta muito da prática. Então a gente abre mais de 20 garrafas para degustar junto com vocês e em taça a gente vai sentir as características do vinho. Então se você tiver interesse, acessa aí porque o link está no descritivo desse vídeo. Então vamos falar sobre vinho nordestino. O Nordeste é muito grande e eu vou focar aqui então na principal região produtora que se destaca já na produção de vinhos finos, mais especificamente o submédio do Rio São Francisco, as cidades, os municípios que ficam ali próximos do eixo entre Petrolina no Pernambuco e Juazeiro na Bahia. Não é de hoje que o Nordeste é um grande exportador de frutas. E dentro dessas frutas, a gente tem as uvas. Por quê? Porque lá a gente tem um sol para cada um e fruta precisa de sol para amadurecer. A grande questão é que essas uvas geralmente são uvas de mesa. Aquelas uvas que são mais próprias para o consumo in natura, né? Comer como fruta, mas não são tão boas para vinificar. Mas nos últimos anos, alguns visionários tiveram a ideia de levar justamente para o submédio do Rio São Francisco a plantação de uvas viníferas europeias, sabe? Aquelas uvas de mais qualidade que, quando são vinificadas, fazem vinhos de mais qualidade. Uvas finas que fazem vinhos finos. E eu já digo logo de começo, isso só é possível porque essas videiras, elas são no coração do sertão, irrigadas pelo Rio São Francisco. O Rio São Francisco é vida. Fora, sem o Rio São Francisco, seria impossível plantar videira europeia na Caatinga, né? Pra quem não sabe, a videira europeia é uma planta nativa do clima temperado, lá da Europa, né? O que que o clima temperado tem? Bem, clima temperado tem verões quentes para a uva amadurecer, tem uma boa exposição de sol, um ambiente seco e noites mais frias. Quando a gente pensa no sertão nordestino, o sol para amadurecer uva não é problema. E sim, a gente tem uma região que é bem seca também, tá? Então, de começo, isso já foi extremamente importante para o plantio da uva vinífera. A grande questão é que a videira é uma uva que segue muito bem as estações do ano. Para quem não conhece, uma videirinha normalmente ela segue um ciclo pelas estações do ano e por isso ela dá colheita uma vez no ano. Então como é que acontece? Vamos lá, resumidamente. No inverno, ela seca, as folhas caem, parece um graveto seco e a planta dorme por algum tempo. Depois, com a chegada da primavera, ela começa a brotar. No verão e no outono, a gente tem a frutificação, as uvas são colhidas porque amadurecem, e aí a gente entra no inverno, as temperaturas caem, a planta acaba secando de novo e virando um graveto. A gente tem um ciclo que se recomeça. Então, por isso, ela se encaixa muito bem nas estações do ano, e por isso a gente tem a colheita da uva uma vez no ano. Mas quando a gente traz a videira para o sertão, surge um pequeno probleminha. A gente tem muita disponibilidade de sol no sertão nordestino. E isso acaba fazendo com que as estações do ano não sejam muito bem marcadas no clima tropical semiárido. A gente tem sim verão e inverno, mas as temperaturas elas são mais ou menos constantes. Baixa um pouquinho no inverno, fica um pouquinho mais alto no verão, mas ainda assim são temperaturas altas. Então a videira meio que fica desgovernada, porque ela não tem o inverno e o verão muito bem marcados. Então o que que acontece? Ela tem um crescimento vegetativo muito grande, as folhas crescem muito, ela mal frutifica e quando frutifica, uma videirinha frutifica num momento diferente da videira do lado. Isso é horrível para a colheita. Então algum pioneiro teve a sacada brilhante de fazer o seguinte: vamos enganar a videira. Como é que eles fazem isso? Eles querem que a videira cumpra o ciclo anual.
Então eles fazem isso através da irrigação. É chamado estresse hídrico. A videira tá lá plena, ele de repente, pum, corta a água de irrigação, fecha o gotejamento. Aí a videira pensa assim, nossa, os recursos estão escassos, vou dormir. Ela seca e fica alguns dias dormindo, ela pensa que tá no inverno. E aí, de repente, o produtor vai lá e abre de novo a água de irrigação, abre o gotejamento. A videira pensa, opa, recursos disponível, tem sol, vou começar a brotar. Ela brota, frutifica, as uvas amadurecem e a gente tem a colheita. A videira depois, o produtor está pronto para cortar a água de novo, depois desse ciclo, e o ciclo recomeça. A grande questão é que a quantidade de sol lá no sertão é tão grande que o ciclo de dormir, frutificar e colheita, que na maior parte do mundo demora um ano lá, demora 4 meses. Então a videirinha, o que a gente costuma dizer, é que ela dá 2 safras por ano, entre 2 e 3 safras, 2 safras e meia. E existe um detalhe adicional ainda. Como você consegue enganar a videira porque as temperaturas são constantes? Você consegue um vinhedo frutificando em janeiro, outro em fevereiro, outro em março e até dezembro. Ou seja, o produtor consegue ter uva o ano todo. E já vem a primeira coisa na nossa cabeça. Isso é muito bom para videiras muito produtivas. Você consegue fazer uma quantidade muito grande de vinho. Ah, Diego, mas quantidade massiva, volume de vinho não é bom para qualidade, né? Eu concordo com você, plenamente. Mas a gente tem que entender que uma indústria de volume, ela é importante no cenário nacional. Existem gostos para diversos tipos de bolso. É claro que principalmente uvas brancas e uvas tintas leves, que amadurecem muito fácil, não precisam de tanto sol, no sertão nordestino vão amadurecer muito rápido e vão fazer vinhos brancos ou vinhos espumantes, brancos e rosados, né? Mas pro dia a dia, mais baratos, mais fáceis de beber, mais descontraído, porque vinho de volume, ele pode ser barato, ele pode ser simples, o que ele não pode ser é ruim, e quem vai definir isso é a concorrência, óbvio, né? Agora pensa só, pessoal, quando você vai pra praia, entre uma taça de espumante e um copo de caipirinha, é necessário que seja o melhor espumante da sua vida? É claro que não! Você pode se dar ao luxo de beber algo descontraído, algo mais barato. E quando você vai, por exemplo, curtir o solzão lá em Maceió, a oferta de vinho nos quiosques já é muito maior do que a gente via em tempos atrás no Brasil. Então essa produção de volume no Nordeste é muito importante pro cenário brasileiro. E eu queria lembrar também, indústria de volume não existe só no Brasil não, tá? Indústria de volume existe na França, em Portugal, na Argentina, no Chile, em tudo quanto é lugar, porque você cria uma base maior de pessoas que consomem vinho. Isso é importante para todo mundo. É isso que paga o boleto do produtor. Agora, uma coisa muito importante que eu tenho que lembrar também. Não é porque a região tenha potencial para fazer vinhos de volume que ela só vai fazer vinhos de volume. Existem vinhos icônicos no Nordeste também, vinhos muito bem feitos. A grande questão é quando o enólogo ou o produtor botam a mão no trabalho, claro, para contornar os problemas que uma região eventualmente tem e transformar o vinho num material muito próprio da região, um material típico. Como é que a gente... Qual o principal problema que vocês imaginam no sertão nordestino para fazer um vinho de qualidade? Provavelmente, conservação da acidez da uva. Pessoal, a uva precisa de noites mais frias para que a acidez seja conservada. Quanto mais tempo a uva fica no vinhedo, mais acidez ela perde. E um vinho sem acidez, acredite em mim, você não consegue beber 2 taças porque parece um xarope. É basicamente um defeito do vinho. Então o produtor sertanejo, ele tem que colher a uva no tempo certo, num negócio chamado janela de amadurecimento. Muita gente se engana e acha que amadurecimento de uva é um dia certo que o produtor vai lá e colhe. Não é assim. É uma janela. Se o produtor escolhe colher depois, o que acontece com aquela uva com mais tempo de vinhedo? A uva vai amadurecer mais, os taninos vão ser mais macios, a acidez vai ser mais baixa e a intensidade aromática vai ser explosiva. Se o produtor escolhe colher um pouco antes, a acidez se conserva mais, os taninos são mais marcados e o vinho é mais elegante. Então é esse padrão aqui
que a gente vai ter nos vinhos nordestinos. Muita gente confunde achando que o padrão nordestino é, por exemplo, um padrão explosivo do Malbec argentino. Não é padrão explosivo do californiano, não é. Os vinhos do sertão, as uvas, precisam ser colhidas um pouquinho antes. Mantenha a elegância, mas principalmente mantenha a acidez. Um outro ponto importante é fugir de uvas que amadureçam mais rápido. É fugir de uvas brancas e fugir de uvas tintas leves para fazer vinho de alta qualidade. Os produtores vão preferir uvas tintas mais pesadas, que demoram mais para amadurecer. Uvas que nos seus países de origem estão acostumados ao sol. A gente pega, por exemplo, a Touriga Nacional, que toma muito sol na cabeça lá no Douro, no Alentejo. A gente pega a Alicante Boucher. A gente pega a Tempranillo, que toma muito sol no sul da Espanha, por exemplo. E a minha queridinha, a Syrah. Cara, a Syrah é uma uva que tem uma adaptabilidade absurda, absurda. É uma uva tinta de casca grossa, com bastante tanino, aromática, uma propensão à conservação de acidez, o que é muito importante nos vinhos do sertão. E o mais importante de tudo, ela se adaptou tão bem ao cenário brasileiro, aos diversos terroirs do cenário brasileiro, que a gente tem Syrah sendo feito no sul, no meio do país, no terroir de inverno e no Nordeste. Aliás, pessoal, se você gosta de Syrah ou nunca provou, uma oportunidade que você vai ter de conhecer as diversas vertentes que o Brasilzão tem para te apresentar é no nosso curso presencial de vinhos do Brasil. Aqui não só você vai conhecer com profundidade as características da Syrah, como você vai conhecer quais as facetas da Syrah em diversos pontos do nosso país. Isso é extremamente importante. E se você gosta desse tipo de conteúdo, gosta de provar vinhos assim, vem estudar com a gente. Outros pontos muito importantes que o produtor pode levar em consideração no terroir, lembra só, terroir é intervenção do produtor, é intervenção do enólogo, é controlar a produtividade das videiras, não deixar que muitos cachos de uva cresçam para os sabores ficarem mais concentrados, ou usar as uvas que são colhidas mais na época do inverno para fazer os vinhos de alta gama. Pensa só, por mais que as temperaturas não sejam tão diferentes, no inverno ela é um pouquinho mais baixa. Então, com temperaturas mais baixas, a uva fica um pouquinho mais no vinhedo, desperta complexidade, a acidez é um pouco mais preservada. Então, existem saídas para o produtor que quer fazer vinhos de alta gama, e existem vinhos de alta gama. Aliás, eu queria trazer para vocês provarem, para quem não conhece, para quem tem preconceito, para quem quer uma boa indicação de vinho nordestino, esse aqui, ó. Eu adoro o trabalho que a Miolo faz, principalmente o que a Miolo faz lá no Nordeste. Lá na cidade de Casa Nova, na Bahia, eles têm uma fazenda chamada Terra Nova e fazem, sim, espumantes, vinhos mais básicos, mas eles vinificam também esse Syrahzão aqui, ó. 14,5% de álcool, porque a região tem muito sol, mas ainda assim é um Syrah de uvas colhidas no inverno, que passa 12 meses em madeira, elegante pra caramba, encorpado em boca. Ele é até um vinho vegano, né? Porque o produtor não faz uma clarificação com material derivado de animais. É interessante pra quem curte essa pegada. E a filtragem dele não é meio grosseira. E qual o objetivo de fazer uma filtragem mais grossa? Deixar o vinho mais encorpado, não deixar ele tão transparente. É um vinho que tem uma boa intensidade de fruta, mas o toque especial pra mim é o seguinte: quanto mais elegante a Syrah é, mais ela desperta a rusticidade de condimento que é natural da uva. Pra quem tem dificuldade de aroma, cheirinho aqui de noz moscada, pimenta do reino, é muito fácil de pegar. Eu sempre tenho na adega esse aqui. E é uma indicação que eu faço para todo amigo que quer conhecer vinho brasileiro ou vinho nordestino. E amigo, às vezes, estrangeiro que quer levar algumas garrafas para lá. Um trabalho muito bonito. Um vinho de excelente custo-benefício, tá? Eu acho que a produção dele, ó, ele é safra 2021. É single vineyard, porque ele é produzido em um vinhedo só. No terroir do Vale de São Francisco. São 17 mil garrafas, não é uma produção tão grande assim, e essa garrafa é a numerada de 10.533. Aí você deve estar se perguntando, eu sei. Ai, Diegão, tá ganhando uma farpela pra falar desse vinho da Miolo aí, é público, não é não? Pessoal, não é. A gente não tá ganhando um centavo pra falar desse vinho aqui. Aliás, eu nem ganhei essa garrafa e a gente nem vende essa garrafa no site da Vinho de Bicicleta. Eu realmente queria trazer uma indicação de um vinho que eu gosto para mostrar para vocês que é possível e vocês conseguem encontrar em diversas redes de distribuição de supermercado e na internet. Então, se você não provou, merece provar, beleza? Mas eu não quero trazer uma indicação só não. Quero trazer um outro vinho nordestino com uma pegada um pouco diferente. Produção, traz o vinho aí.
aqui, pessoal. Vinho novo em taça, uma garrafa diferente, bem especial pra gente provar. Esse vinho aqui veio da Invernia. A Invernia é um produtor estabelecido aqui em Espírito Santo do Pinhal, que é uma cidade no interior de São Paulo. O que acontece? Por que eu tô falando da Invernia num vídeo sobre vinho nordestino? Pois é, pessoal. Os idealizadores da Invernia tiveram a sacada de construir em Espírito Santo do Pinhal um polo hoteleiro, né, com pousada e com vinhedos para fomentar a produção de vinho e o enoturismo. Eu e o Rodrigo, por exemplo, a gente teve a oportunidade de conhecer os vinhedos no lançamento da vinícola, fazendo um almoço lá, degustando diversos vinhos e plantando as nossas videiras, inclusive. É muito legal isso, porque eles tiram foto, a gente tem um acompanhamento das videiras crescendo. É bem legal, é bem legal. O acompanhamento que eles fazem para um enoturismo mais especializado é show de bola. E eu recomendo, aliás. Mas como as videirinhas da Invernia ainda são novinhas, são bebês, elas não produzem uvas capazes de fazer grandes vinhos. Isso vai acontecer daqui a alguns anos, quando as videiras estiverem mais maduras, mais crescidas, digamos assim. Então, por enquanto, para deixar o espaço de vinificação que eles têm construído mais aquecido, eles compram uvas de diversas regiões de destaque dentro do Brasil e fazem os seus vinhos. Por exemplo, o último vinho que eu provei foi um espumante método tradicional das uvas que vieram de Santa Catarina. Excelente! Provamos também um vinho quinado, mais ou menos um vinho de sobremesa, de um barril de 1943. Foi o vinho mais antigo que eu já provei. Uma coisa incrível também. Então eles gostam dessa produção mais artesanal, desse toque mais diferente, sabe? E é por isso que eles buscaram em Petrolina, em Pernambuco, uvas Syrah que amadureceram muito bem e fizeram esse vinhaço aqui com 16% de teor alcoólico. Aí você fala pra mim, ah, Diegão, mas como assim você não falou que a uva não pode ficar tanto tempo no vinhedo? 16% é um teor alcoólico altíssimo, essa uva amadureceu demais. O que aconteceu? É aí que tá o dedo do produtor, é aí que tá o dedo do enólogo. Essas uvas vieram amadurecidas, bem amadurecidas, lá de Pernambuco, num caminhão refrigerado até Espírito Santo do Pinhal. Em Espírito Santo do Pinhal, eles decidiram usar uma técnica bem antiga. É uma técnica que já é usada na antiguidade, pessoal. E hoje em dia se usa bastante na Itália, principalmente na região de Valpolicella, para fazer os amarones. O nome dessa técnica é pacificação. As uvas, elas são estendidas numas prateleiras, né, de madeira, e durante um certo tempo elas vão secando, vão murchando, vão virando uvas passas. O que acontece com uma uva que vira passa? Ela perde água. Se a uva perdeu água, ela concentra acidez, os ácidos orgânicos se concentram, ela concentra açúcar, o teor alcoólico do vinho vai mais longe e ela concentra sabor. Vai ser provavelmente um vinho que vai trazer um final maior em boca. Então, sim, a técnica de apacimento é o dedo do enólogo para trazer um vinho com uma acidez ainda maior. Tá vendo, pessoal? Dá para fazer vinho de alta gama em qualquer lugar do Brasil em que haja terroir suficiente para que as uvas possam amadurecer bem. Não é só vinho de volume que a gente consegue fazer por lá, não. Mas vamos degustar esse vinho aqui com mais calma, com mais tranquilidade. Produção é artesanal. São 4 mil garrafas. E um detalhe, a gente também não vende na loja. É uma indicação para você conhecer uma coisa diferente. Vamos lá então, pessoal, vamos fazer análise visual. Folhinha branca. Ó, o vinho é de um rubi profundo. Eu não consigo ver nada por baixo. E ele tem um halo meio violáceo, é o que a gente chama de púrpura, né? É bem interessante porque é um vinho bem extraído. O produtor usou muito bem essas cascas, sabe? Vê agora no nariz. Vinho com intensidade pronunciada. No aroma, alguma coisa de tâmara com fruta negra. Legal, porque uva pacificada geralmente traz essa vertente de aromas. Com o toque, ó, a proeminência da Syrah. O Syrah do Nordeste é assim. Noz moscada, pimenta preta e um toquezinho de flor esmagada. Bem interessante. Aromaticamente é um vinho muito interessante. Vamos ver agora, na boca, como é que esse vinho se comporta. Será que virou um xaropão ou a acidez está conservada aqui dentro? Ó, salivando,
uma acidez muito boa. Não é altíssima, acidez média, mas é um vinho gastronômico. Pelo peso dele em boca, encorpadão, pelo peso dele em boca, tem uma acidez muito boa, uma vertente frutada muito boa, ainda que os sabores aqui, ó, a fruta negra aparece mais caindo para uma coisa mais madura, sabe? Mas existe frescor aqui, mas ainda assim, pimenta preta e noz moscada dá acirrar, porque esse vinho não passa por madeira, é fruta. Ó, final longo, cara. Vinho muito bom. Com relação a tanino, marcadinho, parte de cima da língua. A gente tem alguma coisa também na bochecha. Não é um vinho tão tânico assim, não é não. Taninos macios, safra 2021. Eu acredito que esse vinho tem algum potencial de envelhecimento. Eu acredito que esse vinho vai chegar a mais uns 5 anos com tranquilidade, mas eu realmente não sei se ele aguentaria 10. A gente tem que analisar com o passar do tempo. Ainda tem um detalhe a mais, um toque do produtor. Nesse vinho aqui, para conservar um pouco mais a rusticidade da Syrah, que é muito interessante, né? Ela não vai para aquele toque de fazenda, ela caminha mais para pro condimento que eu falei para vocês. O toque de noz moscada e pimenta preta. Nesse caso, o produtor, ele escolhe fermentar parte do vinho com leveduras nativas. Então, em parte do vinho ele usa o fermento, que tende a trazer aromas mais frutados. Em parte do vinho ele fermenta com as próprias leveduras da casca. Esmagou a casca e deixa ela fermentando. A tendência é que você traga mais os aromas rústicos. Mais um toque do enólogo, do produtor, para trazer um vinho diferente, para trazer um vinho que seja icônico. Beleza? E você, gostou desse conteúdo? É isso que você gosta de ouvir? São vinhos assim que você gosta de provar? Então você não pode perder mais uma vez o nosso curso presencial de vinhos do Brasil aqui em São José dos Campos. Pessoal, link tá na descrição. Mais de 20 vinhos que a gente abre para provar junto com vocês. É super demais esse curso. É uma mega oportunidade, beleza? O preço tá especial. E do mais, peço novamente que você deixe a curtida, compartilhe com os amigos e com as amigas. E ó, se conhece outros exemplos bons de vinho nordestino, não perde a oportunidade não. Coloca aí nos comentários. Grande abraço, saúde e até a próxima. Cheers!